aliança entre China, Rússia e Índia, né? Muito relevante. É, não, o que vai acontecer, gente, isso vocês podem ter certeza. A América Latina será o último lugar a ser integrado pelo BRICS. É o último lugar a ser integrado pelos BRICS. É o último. O atraso aqui é muito grande, o atraso de mentalidade é muito grande. O Benito de Paula... Cara, se o Benito de Paula tivesse nascido nos Estados Unidos, ele estava milionário. Ele tem um talento fora de série. Não, Gabriel, não é que o Brasil está vendo o cavalo passar encilhado. É, não tem condição. Vocês estão querendo do Brasil uma coisa que ele não pode dar, cara. A gente não está pronto para isso. A gente não tem estrutura. Vocês acham que todo mundo é como vocês. Não é aqui uma elite, camarada. O Arte da Guerra não é representativo do Brasil. A comunidade Arte da Guerra não é representativa do Brasil. Vocês são minoria. Vocês são minoria.